Não vai subir ninguém! Rainbow Six Siege no mapa da favela. Eu vou jogar só com os brasileiros. Vem cá. Vai, capitão. Boa. Vambora! Vambora! Porque o bagulho aqui é louco! Então, queridos. Eu não arrumei a mira. Eu tenho um problema. É o seguinte, eu tô. Aqui, beleza. Eu vou jogar de laser. Por que que eu estou jogando de laser? Porque eu estou jogando solo. Eu sempre falo isso e sempre tem pessoas que perguntam. Então eu sempre tenho que falar. Que passa, hombres? Eu tô jogando Rainbow Six Siege, né, sozinho aqui, não tô com os moleques. Eu não estou tendo frequência de jogos pra voltar com a nossa Road to Diamond. Eu acho que ela volta em janeiro, tá? Não sei, hoje eu vou gravar muito Rainbow, essa semana eu vou gravar muito Rainbow, então talvez até o final de semana a minha mira já esteja bacana pra gente voltar pra jogar umas ranked. Mas por enquanto eu tô mais de boa, porque a solo ranked é muito difícil de fazer e eu preciso realmente me acertar. Eu ainda não peguei tudo que teve nesse patch note novo, então realmente eu não tô muito alinhado com o jogo. Certo? Então eu tô trazendo algumas casuais, eu tô fazendo alguns testes de mira. Uma coisa que eu percebi é que eu não tô tendo o rendimento que eu espero com a mira ICOG, pelo simples motivo de que não estou jogando com o meu time. Não dá pra você... É a dica que eu sempre dou: ICOG come sua visão periférica. E onde que isso é um problema? Quando você não está com o seu time. Porque se eu tô jogando com o Driz, eu sei que ele tá cobrindo a direita, eu confio. E eu sei que se ele morrer, ele vai me dar cal. Se eu tô jogando com o Estéreo, eu sei que ele vai estar pelo outro lado do mapa. Então eu sei que vai ter alguns pontos que eu não vou precisar me preocupar em trocar tiro. Como eu estou jogando com pessoas que na maioria das vezes não se comunica, não tem condições de jogar essa bagaça com a Miracog, né? Eu perco visão periférica, eu perco visão dos lados. Nesse mapa ainda daria, porque esse mapa é muito gostosinho de jogar de ICOG, porque você tem corredores, você tem spots de longe. Mas ainda assim, eu acho que eu consigo segurar com a mira laser e talvez com holográfica em armas se não tiverem a laser. Então eu vou focar em miras abertas, ok? Isso é bom também, porque a mira ICOG são em personagens que tem gadgets, pelo menos, por exemplo, na defesa, não tão agressivos, né? Então você compensa uma arma com uma mira não long range com algum gadget bom. Então o alvo tá aqui, ok. Temos aí uma situação na favela de bombas, né? Então a gente precisa desarmar uma bomba. Então são dois cômodos, o que dificulta bastante a vida dos caras. A gente tem uma Ibana, a gente não tem termite. Eu joguei com esse Tonkin já e ele tava indo de termite. Não sei porque ele não está de termite. Então é o seguinte, eu vou abrir aqui por cima. Me concentrar porque, né? Beleza. Como é casual? Tem cara embaixo de mim. Vocês acharam a bomba? Vocês viram a cagada que eu fiz, né? O cara me viu na câmera, provavelmente ele desligou o celular e foi. Ah. Vacilei pra cacete. Eu fiz um rush bom, matei o Pulse, que é uma ajuda maneira, mas eu tomei um tiro do Milt aí. Olha, esse cara viu onde tem gente. Ai, meu Deus. É daí mesmo, querido. Tá comendo? Vamos ver o recrutinho jogando. Ai, ai, ai. Conseguiu? Conseguiu, boa, garoto. Recuperar o desativador. Perder atacando é. Perda um aliado. Perder atacando nesse mapa vale por 2 pontos. Ele tá se curando, vai! Aí, nesse aí, vai! Boa, garoto! Que cagada da porra! Mas deu certinho, deu certinho. Eu vacilei, dá pra ter levado mais um, porque eu tava dentro muito rápido. Eu devia ter rushado. Porque eu matei o primeiro, eu só devia ter descido a escadinha e finalizava o outro ali. Ok, vacilamos, mas a gente aprende com o erro. Vou jogar de brasileiro de novo, vamos de caveirita. Certo? E vamos se posicionar bem pra tentar brilhar aqui. Adoro os operadores brasileiros, achei muito bons. Muitos bons os dicas de passagem. Então, expliquei da mira, estou jogando para ter visão periférica, estou gravando casuais. Porque eu não estou preparado para jogar ranked, eu não estou conseguindo me dedicar tanto ao Rainbow Six quanto eu gostaria. É porque a gente perdeu muito tempo da nossa vida jogando The Forest, né? E a gente viciou hard no jogo, então a gente deu uma rushadona monstra. Você não tá vendo, a série tá muito boa, a gente já tá boladíssimo, a gente tá com katana, a gente tem uma base gigante, a gente já tá, mano,
Tamo em rumo ao fim do jogo do The Forest, que é muito legal, muito divertido. E que mais que eu ia falar? Até perdi o raciocínio. Mas é isso, manos. Então o conteúdo vai estar aí para essas férias de vocês. Eu já falei, eu acho que no outro vídeo eu me preocupo muito com o conteúdo de vocês. Então eu estou realmente dedicado aí a trazer bastante conteúdo. Principalmente Rainbow Six, obviamente, né? Porque estamos aí. Esse aqui. Esse finalzinho de season tá meio. Porque a gente tá esperando a próxima season, né? Vamos ver o que vai acontecer ano que vem no jogo. Creio que até fevereiro aí teremos novidades. Mais um ano aí de programação, né? São 4 trimestres aí. É isso? 4 trimestres? É isso mesmo. A cada 3 meses aí teremos uma novidade em Rainbow Six no ano que vem. O que é muito legal, né? Que deixa todos nós muito empolgados. Beleza, fizemos aquela limpa básica. E agora é a hora que a gente vai... Ah, eu não queria ter ficado aqui. Será que consigo chegar onde eu quero ainda? Bora. Pera, vamos ficar por aqui mesmo. Vamos dar uns segundinhos, pera aí. Um, dois, três e foi! Tem cara em cima de mim, velho. Se tivesse ficado em silêncio mais um segundo, olha, quase matei o Termite. Que ódio! Era ficar em silêncio mais um segundo, mano. Cacete, eu teria pego os três de costas, mano. Era só isso. Matei a Twitch, ajudei, porque a Twitch era a melhor do time dos caras, né? Tem mais de morrer, vai contar ela como uma assistência. Beleza, pegaram a Ashe. Ai! Ele não viu a cabecinha ali. Não emociona, querido. O que você tá fazendo? Puta, que emocionada, brother. Nunca saca a pistola sem troco de nada, gente, no Rainbow. Ele não tem munição! Tá, tá deitado o cara. Ok, finalizou. Bom, ele finalizou e morreu. A gente sabe que o cara tá do lado de fora. Só sobrou o Termite com 3 de vida, mano. Ele tá muito... Amigos, ele tá com muito pouca vida. Ele tá com, tipo, 10% de vida. É uma bala, relaxa. Ah. Só não morre sem ter, pinto. Explodiu a porta na esquerda. Falta o Termite sozinho ganhar essa porra. Puta, mano. Deve deixar o cara... Nossa, linda, falei? Era um tiro, mano. Ele veio assistência pra mim, beleza. Era uma bala, velho. Precisava pegar uma bala nele, ó. Se a gente ver quanto que pegou de bala, ó. Olha! Meu cartaz de P90 é principalmente o necessário. Se tivesse ficado silêncio, teria matado os três ali e tinha acabado com essa brincadeira. Mas vambora, né, tio? Capitão show! Tamo com a mirinha. Eu gosto das minas também que não são a ICOG, que elas entram no ADS mais rápido, né? Então isso é bacana, principalmente pra quem tá rushando. É que a ICOG é aquele negócio, você consegue garantir um corredor, né, mano? Garantir um corredor no Rainbow Six é muito importante. É uma das paradas que você tem aí realmente que priorizar. Mas uma partida gostosa até o momento na favela. A tendência é que nós ganhemos agora, porque é um ataque, né? Na favela, dificilmente o pessoal consegue conter um ataque na favela. Mas vamos ver o que vai acontecer. Eu não tive o desempenho que eu queria nessa partida. Rushei também, joguei sem estratégia nenhuma. Jogamos meio que no foda-se. Mas é bacana, né? É uma etapa do jogo que eu acredito que é muito importante a gente pegar. Principalmente pra mim, que eu tô há um tempo aí sem conseguir me dedicar. É uma etapa do jogo que é importante pra mim pegar mira, né? Então pegar skill de mira pra gente voltar pra solo ranked. Eu tô pegando só partida... Como eu tô ouro 4 lá no ranked, eu só pego do platina pra cima, né? Então, porra, eu ia mitar fácil, dependendo do rank dos caras. Na platina já não dá, né? Platina já é os caras que estão brigando pra ir pra diamante na season. Então,
Por mais fácil que esteja, né, você ranquear, só quer dizer que os desafiantes mais difíceis você não tá enfrentando no ouro necessariamente, você tá enfrentando no platina, né? É muito cara bom no platina. Mas já tem partida que a coisa simplesmente funciona, até que vocês não acertavam o drone de maneira nenhuma. Marcamos os spots, eu tenho que tomar cuidado com o Blitz. O meu maior novamente. Problema, vamos lá. Eu queria rushar por fora, peraí. Você deve recuperar o desativador. Deu com o desativador. Foi recuperado. Vambora, rushar por aqui. Ah, o cara parado, velho, eu pisei na... Mano, como pode uma partida tão errada, velho? Ele não tava me vendo, mano, era só eu ter pulado e finalizado ele, vocês têm noção? Não dá pra crer, não dá pra crer, é uma partida que... Só não dá pra acreditar no que aconteceu. Era, mano. Ai, tá levando tiro, não tá vendo. Aonde? O desativador está seguro agora. Você derrubou o desativador. O termite está FK. Ah, não é possível! Um agente caiu. Aliado restante. Ai, meu Deus, era pra eu ter mitado nessa, velho. Cair em trap da Frost é sacaneva, né? Sacaneva. Vambora. E o Tom, nosso Tom, quem tá jogando tá aqui bem. Eu não tô fazendo nada mais do que o mínimo básico necessário, né? Toda hora um erro idiota. Mas vambora, se eu me posicionar bem de caveira, se eu tiver um pouquinho de paciência, eu conseguir pegar eles de costas, GG, né? Vamos ver, o cara foi de Tachanka, temos um Doc, a caveira e o Klaus ali que não está escolhendo. Tá difícil de jogar hoje, queridos. A galera está jogando muito no foda-se, né? Mas a gente vai dar certo, mano. Vai dar. Confia. Vamos orar para os deuses Rainbow Six, porque hoje agora vai dar certo. Quero finalizar nessa aqui, cuzão. Cadê o boné? Como eu tô atrapalhando? Pega o boné. Vambora, cuzões! Ai, Patifinho, concentra, querido. Concentra que você consegue. Puta, é o Tachanka. Oh, meu Deus. Tachanka é tão lento que até pra carregar demora. Agora foi. Ah, vamos aí, brothers. Tá na hora. Tá na hora de matar. Mete o bocão nos idiotas. Quero ver os caras chorar. Esse spot é uma merda. A gente vai sofrer muito. Vamos tomar um cuidadinho. Garantindo o reforço. Lari, lari, lari. Rainbow 666. Beleza. Aqui tá o A. O B está a barro. É, a gente pegou um ponto aí pra defender que... 10 segundos restantes. Só por Deus, irmão. 5 segundos. Arame farpado, ok. Os inimigos localizaram uma bomba. Preparar para ação hostil. É aqui, ó. Mini metralhadora desmontada. Colocando arame farpado. Metralhadora montada e carregada. Thank you.
agente aliado. Drone. Resta um agente inimigo vivo. Volta lá pro quarto. Se aparecer na escada, não é aviso. Vai andar de baixo. Tá no... Ele tá no seu... Isso, nessa direção aí que você tá mirando aí. Ele caiu no alçapão, ele foi pro andar de baixo. Ele caiu nesse alçapão aí, ele caiu. Eita, cuzão! Olha aí, rapaz, essa foi tensa, mano. Vou conversar que tava assim, ó. Mesmo não valendo nada, brother, a gente fica tenso, né? Eita, pistolinha OP do cacete, viu? Pelo menos uma rodada decente, né, mano? Ó, se você gostou do vídeo, se você gostou dessa operação na favela, deixa o seu joinha. Foi uma boa partida. Eu curti. Enfim, espero vocês na próxima, ó. Beijinho nas suas bundinhas. Até lá e valeu.